Contra o Bangu, a galera já vinha com medo, meu irmão. Isso aí. A galera já vinha pensando, não, a gente não pode perder de muito. Meu irmão, a gente tem feito a diferença dentro da nossa casa. São 3 jogos, 3 vitórias. E talvez esse seja o nosso último jogo dentro de casa, porque depois das semifinais são em outros estádios. Vamos deixar esse legado, irmão. Ninguém pode chegar aqui dentro da nossa casa e arrancar um ponto nosso sequer. Nós vamos para a 4ª vitória seguida com muita entrega, muita determinação, como a gente tem feito. Então vamos deixar esse legado. Aqui dentro é a gente que manda. Desde o começo, o PC Boy apresentou aqui nosso pensamento, Série D, agora com a música do Alba Mais, rapaziada. Não tá bom aqui não, vamos seguir. O que tem feito a gente andar como sempre, fazer o nosso trabalho, de cada um da gente aqui. Vamos fazer acontecer hoje. O jogo é difícil, é, mas a gente podendo fazer, torna fácil. Vamos lá?
imediato comércio fechado. Cidade unida até parece a dupla clube. Que eu tenho falado desde o início, o que tem feito a diferença nesse grupo é a união. Às vezes um não tá tão bem tecnicamente, mas o outro tá apoiando, tá incentivando. Lá dentro de campo a gente cobra, mas com honestidade, olhando o olho, sem trairagem. Isso que tem feito a diferença desse grupo, velho. Parabéns, porque a gente conquistou nossa quarta vitória dentro de casa. A gente saiu dessa primeira fase agora com 100% de aproveitamento. Vamos continuar nessa pegada, porque o vencedor, velho, ele simplesmente não acomoda. Ele pensa na frente, ele pensa no amanhã. Foi bom o que a gente tem vivido até hoje, foi excelente. Conquistamos a Série D, mas ainda tem mais coisa pra frente. Ainda tem Copa do Brasil, ainda tem as duas semifinais, a semifinal da Taça Rio e a semifinal geral. Então vamos continuar nessa pegada, vamos continuar firme, focado, porque eu tenho certeza que grandes coisas estão por vir, beleza?